uma vez disse moço, carnaval não é esse colosso. Nasce escola, é raiz, é madeira. Mas era um morro no pau da bandeira de uma Vila Isabel verdadeira. Que o Zé do Caroço batalha, o Zé do Caroço trabalha e quem malha é o preço da feira. Enquanto a televisão brasileira distrai toda a gente com suas novelas, é que o Zé bota a boca no mundo, ele faz um discurso profundo, ele quer ver o bem da favela. Quando você vive de um sonho, é sempre muito difícil. Existem sempre muitos obstáculos. Principalmente porque somos artistas, somos músicos, e quem vive de arte no Brasil não vive da maneira que deveria, né? E nem sempre os caminhos eles são confortáveis. Mas eu costumo dizer que você é sempre responsável pelo seu sonho. Então, continuem sempre lutando pelo aquilo que vocês acreditam, porque um dia a gente chega lá. E destrói coisas belas da feia fumaça que sobe a pagoda, as estrelas. Oi, galera do portal Art Blitz. Eu sou Pamela Maranhão, sou cantora, compositora e tô aqui hoje para dar uma entrevista para vocês. Quando eu cheguei em São Paulo, quando eu decidi que eu iria para São Paulo para poder conquistar mais espaço dentro da música, foi tudo muito novo e muito difícil, porque eu cheguei sozinha, cheguei sem saber muito por onde começar, e foi a partir disso que a música independente, a música de rua entrou na minha vida, porque foi ela que abriu as portas para mim, para que eu realmente conseguisse cantar e mostrar a minha arte para o máximo de pessoas possíveis. Então, foi difícil, é uma cidade muito grande, com muitas pessoas, muitos artistas, mas tem também a sua beleza, teve o seu lado bom e me fez crescer muito como pessoa e como profissional. Em retalhos de cetim, eu dormi o ano inteiro e ela jurou, disse lá pra mim. Eu costumo dizer que no metrô existe sempre um lado muito bom e um lado muito ruim, assim. Existem muitas pessoas dentro do metrô e, naturalmente, onde existem pessoas, sempre vai existir alguém que gosta e alguém que não gosta. Já passei por muitas situações ruins, muita gente bota fone, vira cara, mas muitas pessoas aplaudem, gostam do trabalho que eu faço. E isso que me motiva a sempre continuar em frente. Acho que a gente passa por muitos problemas dentro do metrô, tanto porque a arte é extremamente criminalizada dentro do metrô, a gente precisa fugir dos guardas, é sempre muito proibido fazer a arte de rua no metrô. Mas a gente luta com todas as forças para tentar passar por esses obstáculos e tentar levar o nosso trabalho para o máximo de pessoas que a gente consegue. Eu acho que as pessoas que curtem, que realmente gostam e que aplaudem, que sorriem, que falam "você mudou o meu dia", são essas pessoas que nos motivam cada vez mais a continuar fazendo esse trabalho dentro do metrô. Alguma coisa acontece no meu coração que só quando Cruz e Ipiranga e Avenida São João. Desde os 12 anos eu comecei a cantar. O meu pai, ele me deu o meu primeiro violão e foi a partir disso que eu comecei a dar os meus primeiros passos dentro da música. Mas eu acho que o que me motivou mais a ser cantora de fato, a querer ser cantora de fato, foi quando eu entrei na faculdade de música, que foi os meus primeiros passos cantando em barzinhos em São Luís. E aí eu me encontrei realmente dentro da minha arte, dentro daquilo que eu quero ser,
dentro daquilo que eu já sou, que é cantora. Da dura poesia concreta de duas esquinas, da deselegância discreta de duas meninas. Meu estilo musical é mais na levada do MPB, um pouco de blues, um pouco de soul, samba. Então eu tenho todas essas vertentes aí nas veias. Eu sempre falei muito de amor, né? Eu sempre me envolvi com muitas pessoas e sempre tive muitas decepções amorosas. Então, a maioria das minhas músicas, elas falam muito sobre isso, sobre as minhas relações, sobre a forma como eu vivi essas relações. E eu sempre escrevo muito sobre isso, sobre amor. Eu acho que eu estou num processo de feminismo, né? As minhas composições, eu tenho composições que falam sobre essas causas. Eu participei e participo de muitas rodas de conversa, porque feminismo é conscientização. Conscientização de que a mulher, ela precisa lutar por espaços, e isso é diferente sempre. A gente teve privilégios diferentes dos homens. Os homens tiveram mais privilégios do que a gente. Então, esse equilíbrio, ele não existe, né? Existe uma desigualdade aí nesse processo. Então, eu tô num processo de feminismo. A gente nasce num mundo que é muito machista, e a gente precisa se conscientizar mesmo, abrir o leque de ideias para que a gente consiga falar mais sobre isso de forma mais aberta. E aí a gente faz loucuras, olhando para o disco voador no céu, e eu tentando abduzir o céu da tua boca. Tu me chama de louca, e aí a gente escreve nossa história de amor. Essa música se chama Disco Voador, é uma música minha, que tá nas plataformas digitais. Tô com um clipe dessa música lá no YouTube, só procurar Pamela Maranhão, que lá no YouTube vai ter esse clipe dessa música que eu gravei junto ao Sesc. Acho que nesse ano, o que eu mais busco, de fato, é fazer com que o meu trabalho autoral, ele cresça. Como toda artista independente, que às vezes a gente falta recurso, mas a gente está sempre buscando o melhor e o novo. Então, nesse ano de 2020, muito provavelmente eu vou trazer mais músicas minhas, mais clipes, e vou fazer, de fato, com que o meu sonho cresça ainda mais, e com que os meus projetos se concretizem e a minha música chegue ao máximo de pessoas possíveis. Gostaria de agradecer ao portal Arte Blitz pela oportunidade de estar aqui fazendo essa entrevista, mostrando um pouquinho de quem eu sou, um pouquinho do meu trabalho. Gostaria que vocês também me seguissem lá nas redes sociais, @pancantora no Instagram, no Facebook, fanpage Pamela Maranhão, e no YouTube, Pamela Maranhão. Minha estranha loucura é tentar te entender e não ser entendida. É ficar com você, procurando fazer parte da tua vida. Minha estranha loucura é tentar desculpar o que não tem desculpa. É fazer dos seus erros no motivo qualquer a razão da minha culpa. Minha estranha loucura é correr nos teus braços quando acaba uma briga.